Olá, meu amigo, minha amiga, bem-vindo e bem-vinda a mais um vídeo do canal NP Dog, Alimentação Natural para Dogs. Eu sou Edgar Gomes e vou falar para vocês nesse vídeo sobre algo muito grave e que, se alguém fizer isso, muito provavelmente o cachorro vai acabar morrendo. E se não morrer, pode ficar com danos severos por conta disso, porque é muito perigoso. Mas antes de entrar no tema do nosso vídeo, quero falar um pouco da minha formação. Eu sou médico veterinário. E tenho já três livros publicados, estão lá no site da Amazon, em forma digital, e os links estão na descrição aqui do vídeo. E já criei dois cursos na Udemy, que é o curso gratuito Escolinha do Jovem Veterinário para crianças. Se você tem um filho, um sobrinho, um neto, você pode indicar para ele esse curso, ele pode fazer a inscrição dele, é 100% gratuito. E nesse curso eu vou ensinar os cinco pontos do bem-estar animal, de uma forma lúdica, voltada para crianças, e também ensino as crianças a fazerem diversos desenhos. Como vocês sabem, eu adoro desenhar e eu ensino isso para as crianças. Também tem um curso Express de alimentação natural para cães, e aqui no vídeo tem link com desconto. Não é esse valor que está aparecendo aí, esse valor é lá no site da Udemy. Aqui tem um desconto especial para as pessoas que acompanham o canal NP Dog. E o que a gente vai falar nesse vídeo hoje? Nós vamos falar sobre o heat stroke. E o que é esse heat stroke? O heat stroke é também conhecido como insolação. E é um problema que acontece por pessoas que passam muito tempo no sol, ou animais também que ficam muito tempo no sol, fazendo às vezes uma atividade muito extensiva, muito cansativa, e acabam não se hidratando adequadamente. Isso acontece muito com soldados, com atletas, quando a gente pensa nos humanos. E a insolação, ela também pode acontecer por um animal ou uma pessoa, geralmente acontece muito com bebês ou crianças, que é deixada dentro de um carro fechado num dia de sol. Às vezes o pai vai comprar alguma coisa, ou a mãe vai comprar alguma coisa, e acaba esquecendo que tem um bebezinho na cadeira ali atrás, no banco de trás do veículo, e o bebezinho, por exemplo, dormiu. E aí o pai sai, a mãe sai, o responsável sai, quando volta a criança está morta. Morta por insolação grave. O mesmo acontece muito com cães e com gatos também, que são deixados dentro de veículos, às vezes porque a pessoa não tem onde deixar o cachorro naquele momento. Ela está saindo, por exemplo, da clínica veterinária, onde o animal passou por um atendimento, e ela precisa, por exemplo, passar num mercado para comprar alguma coisa. E aí ela acaba deixando o cachorro preso dentro do carro, achando que nada vai acontecer, e quando ela chega, o cachorro está morto por conta de insolação. E aí tem esse dado aqui, que é de uma revista espanhola, La Fundación, de julho de 2016, que diz o seguinte: na Espanha não existem números sobre esses fatos, mas nos Estados Unidos, a cada 10 dias morre uma criança esquecida no interior de um veículo. E como eu falei, é um problema que acontece muito com bebês, cães e gatos. E por que acontece esse problema? Tá aqui o carro no estacionamento descoberto, onde está pegando muito sol, e aqui no Brasil, principalmente em todas as regiões, praticamente, pelo menos em determinadas épocas do ano, são regiões muito quentes. Então o carro esquenta muito, rapidamente ele esquenta muito, atingindo temperaturas muito altas. Por exemplo, um carro deixado ao sol, por exemplo, num dia de 30 graus, ele pode chegar facilmente a 50, 60 graus ali dentro, rapidamente, vira um verdadeiro forno. E aí, dentro do forno, não é nada legal. E aqui tem um exemplo de uma notícia muito triste com relação a um bebê, que é essa daí. Bebê morre depois de ser esquecido dentro do carro e mãe é acusada de assassinato. Esse caso foi nos Estados Unidos, mas se vocês procurarem mais, vocês vão encontrar casos até mesmo no Brasil. E com relação a cães e gatos, não é noticiado, mas acontece muito. Eu lembro que esse era um ponto constante quando eu estava na faculdade, a nossa professora de clínica médica explicando isso, né, sobre os problemas que ocorrem por cães e gatos e outros animais deixados dentro de carros. E aí temos a insolação. E aí pode parecer também meio besta falar isso, meio bobo falar isso, mas os cães, eles não vão conseguir abrir a janela, eles não vão conseguir abrir a porta do carro, não vão ligar o ar-condicionado, e rapidamente eles vão passar por uma desidratação intensa, vão ficar com confusão mental, podem ter convulsões, dano cerebral permanente e morte. Então, isso é muito grave. Nunca deixe o seu animalzinho de estimação dentro do carro fechado. Deixa ele do lado de fora, pede para alguém segurar ele por enquanto. Toma muito cuidado com isso, porque isso é muito sério e acontece muito rápido. E é isso, meus amigos. Obrigado por vocês terem assistido esse vídeo. Não se esqueça de acompanhar os nossos parceiros. Temos o canal NPCat, Alimentação Natural para Cats, a loja Zen Animal, a loja Fralda Pet, o site Adestra em Casa, e temos diversos links aqui com descontos na descrição do vídeo. Então, não deixe de
aproveitar isso daí, tá bom? Um beijão para você, excelente semana aí que tá começando e até a próxima.